E estava um casal mais maduro, que eram os pais do rapaz que tinha casado com a filha da minha irmã. Com água, luz, genro da minha irmã. Os pais dele estavam se sentando. Um cabelo de piadinho. E eu cheguei e vi que era história de cachorro. Eu agora, no último ano.